rapaziada, chegamos aí, ó. Estamos do lado esquerdo aqui, não fomos pro bico, tá ventando um pouco, mas chegamos aí, ó. Vou mostrar pra vocês aí, pra quem gosta de adrenalina, pra quem gosta de toque grande, tá aí, ó. Costão, pedra alta. Aí os camaradas descansando um pouco aí, cara. A descida foi meio brutinha. Vamos ver pra subir, né? Espero que esteja legal também, né, rapaziada? Valeu? Tamo aí junto aí. Valeu!